12 passageiros ficaram feridos depois que um avião da TAM enfrentou uma forte turbulência. O voo 8065 fazia a rota Madrid-São Paulo. Depois de enfrentar uma turbulência, o avião fez um pouso de emergência em Fortaleza pouco antes das 2 horas da madrugada. Os 12 feridos receberam atendimento médico e foram levados para hospitais. 2 pessoas continuam internadas. A TAM lamentou o incidente e informou que providenciou uma tripulação reserva para levar os passageiros até São Paulo ainda esta tarde.